Daí vim para Ponta Grossa, operaram, e a parte profissional foi ali. Daí vim para Londrina. Londrina fiquei 2 anos. Daí fui para Araraquara, para Ferroviária. Daí vim para Santa Catarina. E vim para Mora. Daí vim para Curitiba. Fiquei 4 anos no Curitiba e voltei novamente para Londrina. Joguei mais 2 anos no Londrina e encerrei minha carreira. Brasil. É, Leocádio, é maravilha estar no encontro aqui de jogadores, né? Muita gente faz tempo que não se vê aí. Gostaria que você lembrasse uma partida específica da sua carreira aí. É, a gente é o 4º encontro já, é bom a gente vir porque a gente não sabe o dia da manhã, né? Principalmente nós já que estamos com uma certa idade, já avançada. Então é lindo você reencontrar os amigos antigos. Que nem eu joguei em 62 aqui no Londrina e depois joguei em 75. Então é bom a gente rever esse pessoal. E que nem eu falo, eu joguei quase 20 anos, então você quase não se lembra mais das partidas. Graças a Deus eu joguei só em clubes assim, clubes bons, que nem Londrina, tinha uma equipe boa, Curitiba, Ferroviária da Araraquara. Então eu tive sorte de jogar com jogadores excelentes, bons, e sempre na minha fase, graças a Deus, fui quase campeão em todas as equipes. Gol mais bonito da carreira? Ah, é difícil a gente se lembrar, né? Que nem eu falo, não era de fazer gol, mas eu sempre fazia uns golzinhos. Mas é difícil estar lembrado, mas eu assim, o pessoal que recorda me fala pra mim, eu não me recordo mais. Eu lembro de uma partida pelo Curitiba, o Tião e o Paquito. O Paquito entrou no segundo tempo, o Tião, contra o Corinthians, acho que lá. E aí estava 2-0 o Corinthians, e viraram 6 gols, não foi? É, haja visto que o goleiro do Corinthians naquele tempo era o Ado, que jogou conosco aqui no Londrina. No fim do primeiro gol, 2-1, o Tião Batiá empatou, 2-2, e o Paquito entrou no segundo tempo, fez o terceiro gol. Então, 71, né? É, foi 71 ou 72, nessa época. O time do Corinthians era um baita numa equipe, com o Rivelino e etc, etc. Mas a equipe do Curitiba também era uma equipe muito boa, com jogadores excelentes. Nós tínhamos intercâmbio com o Santos, grande. O maior parte dos jogadores lá do Curitiba era a maior parte do Santos. Então nós... Negreiros também, né? Negro, vários, o Verdão, Hermes, tudo lá no Santos. Orlando, o Cláudio Marques... Joel Goleiro também, teve no Santos. Então nós era tipo uma filial do Santos naquela época. E graças a Deus nós se demos bem no Campeonato Brasileiro, no Campeonato Paranaense e Campeonato Brasileiro. Beleza, para não ficar muito longo aqui também, eu já tenho uma frase no final das entrevistas, vou dizer para você. Leocádio, você faz parte da história do futebol, eu, Marcelo Jantes, curador, seu amigo agora aí, não vou deixar essa história ser esquecida, né? Através do nosso arquivo em vídeo, também vou montar a sua página com as fotos. Olha, a gente jogou futebol, a gente tem no sangue desde pequeno, né? Então eu queria que esses, principalmente esses garotos que estão iniciando, né? Que batalhe, lute, que tudo precisa ter esforço deles. Que hoje em dia o Brasil é o maior celeiro de craque.
Então, esses jovens que estão começando, tenha fé em Deus, primeiramente, Nossa Senhora Aparecida, e lute por aquele negócio que chega. Eu lutei, vim numa cidade pequena, num bairro pobre, e graças a Deus eu conheci o Brasil, conheci o mundo. Maravilha.